Dance with me. Control Sessions Live, em direto na World Wide Web. Don't stop. Os melhores DJs nacionais em uma hora com a melhor música eletrónica. Control Sessions Live. No sleep. No sleep. Come on. Olá a todos, bem-vindos a mais uma Control Sessions. Hoje, ao longo desta quarta-feira, prometemos voltar aqui em direto aos nossos estúdios da Control TV. Estamos, de facto, aqui para lançar então mais um set, neste caso comigo DJ The Fox, depois de ter feito há cerca de um mês um setzinho aqui em vinil, a recuperar algumas grandes malhas. A malta toda adorou, ainda bem. E pediram mais uma vez, aqui via mensagens, que repetisse e que pesquisasse novamente aqui mais alguns temas dentro da minha coleção, muita coisa dos anos 90 e também da década 2000, portanto, desde o início dos anos zero, e por isso mesmo lanço aqui o apelo para estarem atentos e vamos tocar aqui nos próximos 50 minutos aqui alguns temas mais antigos dentro de uma vertente techno-groovy. Hoje vai ser mesmo techno-groovy, não muito forte, não muito calmo, com andamento, dentro daquela linha muito Mr. Gigi, Flame, Peace Division. Portanto, acho que vamos ter aqui coisas interessantíssimas para tocar nos próximos minutos. Antes disso, muito obrigado também às outras plataformas que se uniram mais uma vez aqui à Control TV, às Control Sessions. Neste caso, muito obrigado para a Noite.pt, um abraço ao Fábio. A Noite.pt era um dos portais que há uns anos dominava a noite. Sei que tanto o Fábio Rezende está a tentar retomar a Noite.pt a nível nacional. Um abraço para ti, Fábio. Um abraço também para a malta da Techno for All, que tem feito muitos eventos na Grande Lisboa. Temos a Club DJ Portugal, outro portal muito interessante dentro da promoção daquilo que se faz em Portugal. Um abraço ao Orlando. Um abraço também ao Fábio da 100% DJ. Temos a NTR. Temos mais... É tanta malta que está a entrar que é difícil me lembrar de toda a gente. Vou buscar aqui uma... Era ali a minha cábula. Temos praticamente muita gente então a entrar nestas live sessions. Vão ser mais 50 minutos então aqui dentro da vertente vinil. Eu acho que vocês vão gostar. De resto, como têm vindo a perceber, nós estamos a lançar aqui alguns castings. Castings esses que eu reafirmo que é um casting diferente, porque efetivamente aquilo que nós estamos aqui a fazer é que venham gravar um live set. Todo o trabalho que está à volta deste projeto é bastante grande. Naturalmente, esse live set vai servir de cartão de visita para aqueles que se destacarem e que tiverem naturalmente talento e aquela força de vontade e aquela destreza de vingar neste mercado cada vez mais competitivo. Amanhã, quinta-feira, vamos ter aqui o Pedro Miguel Monchique, jovem de Setúbal, disto depois do Filipe Santos, que teve na semana passada. O Pedro Miguel Monchique vem amanhã fazer o seu direto, o seu casting. Ele que já é um meio veterano destas andanças, mas quis participar. O Pedro vem-nos trazer, acho eu, um set de house, meio soulful, acho que é isso. Todas as... abrangências da música eletrónica estão aqui também disponíveis. Não vamos dar abertura a coisas muito comerciais. Não quero dizer que vocês no meio de um set diferente possam pôr um bootleg, uma coisa mais comercial, mas vamos apostar na diferença, na qualidade e acima de tudo que me consigam também impressionar, e não só a mim, mas toda a equipa da Control. Por isso mesmo, o recado está dado. Mais informações, enviem um e-mail para info@control.pt. De resto, vamos dar andamento aqui esta noite. Espero que se divirtam. Sei que estamos na altura do carnaval, porque não nos vamos mascarar, mas por falar em mascarar, para a semana vou ter aqui um VIP guest. Não vou desvendar. É uma figura icónica do nosso humor português que vem mostrar os seus dotes de selector, disco selector. Uma coisa um bocadinho diferente, não vai para o ar na quinta-feira, mas provavelmente na quarta-feira da próxima semana. É alguém que também é conterrâneo aqui de Odivelas. Eu acho que vocês vão gostar, pelo menos que seja pela conversa e pelas escolhas musicais. Chega de conversa, vamos embora para mais uma horinha. Estão prontos? Ok? Malta, vamos embora? Apagar as luzes e siga a marinha. Um abraço, até já!
Uou! Let's go, boys! Vou dar início aqui a um tema de Martin Buttrich, um tema que foi editado em 2000 pela Planet E. Hã? Quem é que se lembra de Planet E? Hã? Pois é. Go!
Yeah.
own. Got to have it. I need it. I want it. I want it. Got to have it. I need it. I want it. I need it. Got to have it. Ooh, yes. I need it. I want it. Got to have it. I want it. I need it. I need a love that grows and grows and grows and grows and grows.
Now.
Bom, e fechámos com uma pérola de 1997. Meus amigos, este vinil tem 22 anos. 22 anos! Fogo, é bué de tempo. Lembro-me quando toquei com o próprio Green Velvet, que cheguei a tocar com ele no Tamariz. Lembro-me também de uma história muito engraçada com ele. Na altura ele foi ao garage, se não me engano, o Beto Perino leva o Green Velvet ao garage e o Green Velvet sempre foi um grande maluco. Ele fez uma partida ao Beto Perino. Beto Perino era um dos sócios iniciais do X-Club. Depois enverdou pela Dub Delight, se não me engano. Beto Perino, um abraço para ti, que estás no Brasil já há alguns anos. E o Beto contratou o Green Velvet para vir a Lisboa, ao garage. Estava tudo pronto. Foram para o clube, foram para o garage e tal. Tiveram lá uma hora e meia antes de ele começar. Acho que o Green Velvet estava hospedado ali num hotel em Sete Rios. E às tantas faltava um quarto de hora para ele começar a tocar. Virou-se para o manager. Pá, eu tenho que ir ao hotel. Sim, mas falta um quarto de hora para tu tocares. Pá, mas eu tenho que ir ao hotel. Mas falta um quarto de hora. Mas não queres maluco? Pá, tenho que ir ao hotel. Lá foram com ele ao hotel a correr. Entretanto, o Beto ficou na rua à espera. Ele subiu ao quarto e ele nunca mais descia. Às tantas... O Beto passou-se, já tinha passado meia hora, foi lá acima ao quarto, a bater na porta, pá, então... E o Green Velvet voltou de lado, não vou tocar, não vou tocar. Literalmente assim, o Beto Perino acho que se passou, começou aos murros, tu tens que ir tocar, toda a gente está à tua espera, não vou tocar, não vou tocar. Pá, só quem conhece esta personagem sabe o que é que eu estou a falar. Ele passado um bocado, abre a porta, estava a brincar contigo, pá, bora lá. O Beto Perino, isto já tinha passado meia hora dele começar a tocar, supostamente começar a tocar, e ainda demorou mais um quarto ou 20 minutos para chegar ao clube, mas claro, as vedetas fazem o que querem, e neste caso o Green Velvet pregou um grande cagaço ao Beto Perino, portanto são histórias que sabemos de bastidores, fiquei aqui para contá-la, só para fechar então este set da Control Session. Um abraço para vocês, muito obrigado por quem esteve a assistir. Amanhã então vamos avançar para o segundo casting das Control, com o Pedro Miguel Monchique. Para a semana mais
dois participantes e também um VIP surprise, uma cena completamente outside of the box. Espero que tenham gostado. Mandem as vossas mensagens, comuniquem. Estamos aqui para vos receber de braços abertos. Um abraço, stay in control. Até à próxima. Control Sessions Live, em direto na World Wide Web. Os melhores DJs nacionais em uma hora com a melhor música eletrónica. Control Sessions Live. No sleep. Come on.